bom dia para telespectadores GMTV no Rádio Nacional FM 101.1 MHz. Amoto fale rohau amo Venâncio e a programa Raburas Vida Espiritual ba edição 389. E a bibanida cara que reflete amoto ponto importante da nevema que São Lucas Evangelista haklaken maite Evangelho domingo e da nenia domingo 7 de agosto 2022 domingo ba dala 19º domingo tempo comum nia. É ponto importante da itacara feita a moto, que a dita russo graça sai e manevema prudente. E Evangelho de São Lucas, nian, nevema guitarona, é domingo, é 19º domingo, nian, colher com a realidade, reino aqui, reino nevema da lavara tal, nem Roma promete, a tua fó coragem, a tua fó esperança, ba realidade, reino kik nian, a tua reino kik né, la bele tal. E não é mais colher com a diálogo entre Pedro, ho Jesus, a do Hatene Lolos, boa TV, mas se ela tem que Hatene, não a do Hatene, boa TV, mas se ela tem que Halo e Amores. Na Iha, ponto central e da Evangelho da Oine Haklaken, na Bema Ita Caracusu, na tu Ita Retan Graça, Simo Graça, no Ita Atualiza Graça, sai Ema Prudente, e a parte importante e da Ita que reflete a moto com o Evangelho, na Bema Gitarone, domingo da Oine, de Hamaita Nesne. E a fato de ver o halot o rico soin ba e a fato de ver o mos tá o nialaran. Né, a tudo mais, que dá a barra, e tá ema que se ita ni ano, babu, de ver, que ita ia. Ita ni rico soin, ita ni assassin. Mas bem, e a parte da negativa, nem sei, quando ita que se demais ita ni ano, que ita habilita demais ita ni ano, ba assassin, sar neve, que ita rai, ita velemos, sai fala nessan, atan ba assassin, né. Mas bem, a parte de ser o que é positivo, mas está, a gente reflete a moto, o levante a nevema, o evangelho revela, o evangelho manifesta, e a fato de ver o halot onde soi, e a fato de ver o sei, tal onde laran, que onde fuanba. Exemplos de aqui da nessa inansira. Inansira, o enredacida toba, o sirene o anquicoan, carreta belo estrundo, ema belo toca música, macax, belo diantan. Barulho oi oi haleu uma rum, haleu será nenhuma. Será não preocupa. Mas bebe o anjira, será nem bebê, será nem o anki kuang ne tanis, será nem preocupação concentrada no bairro no bar. Tamba será, tamba bebê, né? Mas será nem rico sonho. Então será nem moris to, mas concentra ba bebê, né? O insama bebê, né? Retan moris, o insama bebê, né? Bel toba hoak mate, o insama bebê, né? Bel hanaruk moris, né? Então inandia ida, ninia fuan, ninha lara tauba rico soin na vem magne iha ni rico soin mag saída ni rico soin magne oang realidade da rabara revela mente ita vele reflete ita vele conecta a realidade boris ita ni família nia o anhira ita ni oang da mono ita ni concentração baida na ba vierba boat importante selo boat boat selo acontece ita ni boris ma ita ni rico soin mag se ita ni rico soin ita ni oang ita ni rico soin ita ni avó ansira não nemos a nessa businessman ita ou ema de vem halo negociante ita ni kalang ni toba rival nak rokon ni preocupa ituan ou wan serbel baku malu hirus malu nakari umelara ou barulho hanil makas ihaninia vizinho mesira ni la non preocupa mas bio wan hira 10 horas 11 horas kalan mag de repente telefone liar ni preocupa te teps ni pode ser telefone ne mai usi hauni office telefone nem mais só no gabinete, para ter uma cara que acontece no business, para ter uma cara que acontece no negócio. Também nia, a cara que atua tendo a realidade no business, que no negócio, nem o insa. Então, nem sim, esse telefone. Né? Então, nem rico sou em uma saída. Nem rico sou em uma businessman, ida, negociante, ida, mas também não é halo. Nem obra sira, nem office, nem ema ser, nem ema serviço ronia. Então, nem a parte positiva da academia e a conexão à realidade, nem business, nem negócio, nem concentra o bairro, nem vá. Catac, o halot, e a fato de ver o halot onde sonho, e a fato de ver mais onde fuar, onde lá o tauba. É uma das minhas responsabilidades de bot, ba nem nação, ba nem governo, é a minha nessa, nem rico sonho, mas seja, ba líder ida. Líder de aqui, nem rico sou eu, nem povo, nem rico sou eu, nem rai. O anjira nem povo lehetan hakmatek, o anjira nem povo hamblaha, o anjira nem povo teros, o anjira nem povo mori se a situação nem bem mamuki, nem preocupa. Então, rico sou eu de um bom líder, mas aqui, né?
nem povo nem raça, nem sofrimento nem povo nem interesse nem povo Então, mal além do vencer, Jesus hoje sabe que está a tua ida, reflete a maneira ida na bem espiritual, a maneira na bem mais profundo, cata. E a fato na bem o halot o sonho e a fato na mos o citau o ne fuan o ne laranba. Olha tu Jesus bem an. Se macanuiri com sonho ou saída macanuiri com sonho. Exemplo estou longe ao fó, colher quando vai inanser na bem concentra para ser ne oan, cada ser ne oan ser ne bioma sair com sonho. E também exemplos de aqui, que em todos os amores tem que buscar a única recursão em uma saída ou a única recursão em uma ser. Negociante, businessman, nem recursão, nem concentração, mas nem recursão em uma vida. Nem é mais serviço, nem é office, nem é obra, nem é partição, nem é recursão em uma vida. Nem é a cara que botou tudo, nem é handle out, botou tudo, nem é mantém que realiza uma maneira ainda que e é de uma segurança, e é de uma existência, e é de um desenvolvimento. Então, isso é graça. Eu orasse, pessoalmente, há uma recursão em uma saída. Há uma recursão em uma saída. Ora, exemplos de Aguilheta, ou já foi nesses exemplos concretos, líder de Aquila, não tem uma recursão. Não tem recursão em meu povo, não tem recursão em minha alma de Aquila. Não tem nenhuma recursão em minha fé, nem um ânsio de família. Então, uma aula não deve ser. Mas veja isso é graça, né? Há de ser pessoas prudentes. Prudente a tu hili sa sansira, prudente a tu concentra pa sa sansira na bema, hanesu tu ita niri kusoy, forduni riqueza espiritual maita, forduni riqueza material maita, forduni botida na disfruta duni ita, e aduni ni aproveitos, proveitos humanos e amos proveitos espiritual. A tu ita ni moris, ita lá sai atan ba ita niri kusoy, ba bi ita uze ita niri kusoy, a tu lori ita ni an, no lori emaselo, sente temos proveito ser nehoto, goza temos proveito ser nehoto, no rototo hak solo, tamane maroma, e tamane maroma que não vema, na kono hak solo, e tamane maroma, hakara kita hak solo. E tu su graça, a tu ita hatene, hane rikusoi makse, hane rikusoi mak saída, ou hane rikusoi inave. Baita, espiritualmente, e kusleu, e tu rototo tenga reconhece kata, e tamane rikusoi mak maroma. Na ita nero kusoy na marom magne ita sente usi se ita sente ihi na be ita sente usi ay masarbi ita serbi ita sente ho ay masarbi ay moris samoto kita ita usi graso ay ita ni moris loro loro biar ba ita rikusoy mundo niya na be makonya o mensiona ba ita konsenta na fatin rikusoy la lehanian desejo ba imihoto uma boa celebração um bom domingo seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.